Campeã Égua Menor, Box 58, J.A., muitas graças. Criador José Antônio Anzanello, expositor Elizabeth Lemanski, Fazenda Paraíso, Balsa Nova, Paraná. Égua Zaina encara a pista com muita naturalidade, tanto montada como no cabresto. Excelentes aprumos, posterior potente, equilibrada, muito feminina. Passamos então ao grande campeonato na categoria das fêmeas. Chamamos a pista. Campeã Potranca Menor, box 49. Campeã Potranca Maior, box 53. Campeã Égua Menor, box 58. Campeã Égua Adulta, box 69. E campeã Égua Prim, box 79. Grande campeã, box 58, J.A., muitas graças. Criador, José Antônio Anzanello, expositor Elizabeth Lemanski, Fazenda Paraíso, Balsa Nova, Paraná. Chamamos a pista, box 54, reservada campeã Égua Menor. Pois aqui no final do julgamento das fêmeas, quatro excelentes eventos, excelentes futuras matrizes da raça, que foram proporcionar, passar essas qualidades delas para o nosso futuro da raça. É muito gratificante para a gente vir numa pista, seja ela onde for, e se deparar com animais dessa qualidade. A grande campeã, para mim, considero uma égua, uma das éguas ímpares que eu tenho julgado nos últimos tempos, uma égua de extrema qualidade, feminina, pisteira, caminhadeira, de muito boas angulações, de bom tórax, uma égua realmente que qualquer um de nós gostaria de ter na sua manada. A potranca reservada também considera nas mesmas qualidades da grande campeã, numa total evolução, visto que eu já joguei ela em outros momentos, e ela vem numa crescente, então está de parabéns também à potranca. A terceira melhor fêmea, uma égua que, como eu falei, talvez das fêmeas tenha sido a égua que mais se apresentou montada. Nosso cavalo, sendo um cavalo de arreio, tem que ter boas andaduras. Ela teve boas andaduras montadas e tem boa apresentação no cabresto. Também muito boa égua. E a potranca, talvez agora pela chuva não esteja caminhando tanto, mas uma potranca que eu vejo muita evolução nela. Uma potranca muito equilibrada e muito firme de linhas. Então aqui estão de parabéns essas quatro éguas, bem como seus criadores e proprietários. Convidamos então o diretor de provas do Núcleo de Pato Branco, do Núcleo Sudoeste do Paraná, Vanderlei Casagrande, representando o presidente do Núcleo, Sr. Paulo Fortes, para que entregue o troféu, a escarapela e a faixa do melhor exemplar da raça. Melhor exemplar da raça, box 58, J.A., muitas graças. Criador José Antônio Zanello, expositor Elizabeth Lemanski, Fazenda Paraíso, Balsa Nova, Paraná.